As crianças da recreação, berçários e classe intermediária da rede municipal de ensino fizeram uma viagem pela história de Araraquara durante as férias. A prefeitura, por meio do Centro de Desenvolvimento Profissional dos Educadores e do Laboratório Pedagógico da Educação Infantil, desenvolveu o projeto Era uma vez Araraquara 200 anos em todos os CRs da educação infantil. O projeto teve como objetivo apresentar para as crianças de maneira lúdica um pouco da história da cidade. Durante a primeira semana, os alunos tiveram contato com os dinossauros da Araraquara pré-histórica e puderam compreender um pouco da evolução da vida no nosso planeta. Na segunda semana, as crianças conheceram a infância do escritor araraquarense Inácio de Loyola Brandão, passando por importantes aspectos e pontos históricos de Araraquara. A terceira e última semana abordou Araraquara que queremos, por meio da preservação do meio ambiente e do patrimônio histórico-cultural da cidade, despertando o interesse da criança na conservação do ambiente urbano. O projeto foi encerrado nesta sexta-feira com uma representação do Baile do Carmo, tradicional baile da cultura negra araraquarense que faz parte do patrimônio cultural da cidade e se mantém vivo até hoje. Fomos acompanhar o baile no CR Antônio Custódio de Lima, no Jardim Vitório de Sante, e conversamos com a diretora que destacou o envolvimento das crianças no projeto. Bom, o projeto Araraquara 200 anos foi maravilhoso. Foram 3 semanas assim muito gostosas aqui na nossa unidade. Em outras unidades também, a gente sabe que aconteceu em outros CRs, né? Então trouxe de uma forma lúdica a história da nossa cidade. A secretária de Educação, Clélia Mara Santos, ressaltou a importância desse resgate com as crianças nesse momento histórico para a cidade. É extremamente importante imaginar que desde a mais tenra idade que essas crianças passam a tomar contato com aquilo que traduz esse sentimento importante desses 200 anos e desta cidade, né, que se constrói e que faz 2 séculos. Isso não é pouca coisa, muito pelo contrário, é muita coisa. E fora o fato de que, do ponto de vista educacional, do ponto de vista educativo, trabalhar a história e seu território constitui peças imprescindíveis no processo. De que a gente permita, né, que os nossos estudantes, que os nossos alunos entendam de onde vêm, que território é esse onde eles estão. E foi feito com tudo, né, com muito, muito preparo. As educadoras e as profissionais que trabalharam nessas férias se esmeraram, deram um show de competência, de trabalhando dos mais diferentes jeitos o que é esse sentimento de Araraquara 200 anos, o que nós fomos, o que nós somos e tudo aquilo que a gente pode vir a ser. Uma grande construção de uma cidade que se constrói solidária e participativa. A Prefeitura agradece a dedicação de todos os envolvidos no projeto e deseja um bom retorno às aulas a todos os alunos da Rede Municipal de Ensino.